A névoa densa envolvia as florestas ancestrais de Eldória, onde as árvores milenares sussurravam segredos de sangue e luar. O reino, dividido entre as sombras eternas dos vampiros e os uivos selvagens dos licantropos, era um labirinto de alianças frágeis e guerras silenciosas. No coração das montanhas nebulosas, erguia-se a fortaleza de Prata-Lua, lar do rei Lycan, Thorn, um guardião feroz, cujos olhos dourados brilhavam como estrelas em noites de caçada. Ali, sob o manto de uma tempestade que rugia como um lobo ferido, uma mulher solitária buscava refúgio. Elara apertava o pequeno Elias contra o peito, o corpinho quente do bebê contrastando com o frio que penetrava seus ossos. Seus cabelos castanhos, emaranhados pela jornada exaustiva, caíam sobre os ombros como fios de outono. Há meses ela fugia, carregando o peso de um segredo que poderia incendiar o equilíbrio precário de Eldória. O filho de Elias não era de um homem comum. Era do rei vampiro, Draven, soberano das cortes sombrias, cujos domínios se estendiam pelas planícies de sangue eterno ao sul. Uma noite de paixão proibida, em meio a negociações diplomáticas que uniam inimigos por um fio tênue, havia selado seu destino. Draven, com sua beleza letal e olhos negros como abismos, a havia reivindicado em um banquete sob a lua cheia, ignorando as leis ancestrais que separavam vampiros e humanos. Mas o medo a consumia. Quando Draven descobrira a gravidez, sua fúria ecoara pelos salões de obsidiana. Você carrega meu sangue. Ele rosnara, as presas reluzindo à luz das tochas vermelhas. Você é minha e a criança também. Elara fugira naquela mesma noite, traindo a corte que a acolhera como serva, sabendo que sua linhagem humana a tornava vulnerável. Agora, exausta e sozinha, com Elias choramingando de fome, ela tropeçava pela trilha lamacenta que levava à fronteira Lycan. Os licantropos, rivais eternos dos vampiros, poderiam protegê-la ou devorá-la viva. O trovão estalou, e Elara caiu de joelhos, o manto encharcado colando-se à pele. Por favor, murmurou para o vento, proteja-nos. Seus pensamentos voltaram àquela noite fatídica. Draven a havia seduzido com toques que queimavam como veneno doce, sussurrando promessas de eternidade enquanto bebia de sua veia. Ela se entregara, hipnotizada por sua força e pela solidão que via em seus olhos. Um rei amaldiçoado pela imortalidade, assombrado por traições de séculos. Mas o amor, se é que fora isso, se transformara em posse. Você não pode me prender, ela lhe dissera, escapando para as sombras. Agora o bebê era a prova viva de seu erro, um híbrido que poderia unir ou destruir reinos. Um rugido baixo cortou a escuridão, fazendo Elias se agitar. Elara ergueu os olhos, o coração disparado. Das névoas emergiu uma figura imponente. Thorn, o rei Lycan, montado em um lobo colossal de pelagem prateada. Seus músculos definidos sob a armadura de couro reluziam com a chuva, e o cheiro de terra úmida e ferocidade o envolvia. Seus olhos de um âmbar flamejante fixaram-se nela com uma intensidade que a fez tremer. Uma humana nas minhas terras? Sua voz ecoou grave e autoritária, como o trovejar distante. Ele desmontou com graça predatória, aproximando-se devagar. O que te traz à borda da morte, mulher? Elara recuou instintivamente, protegendo o bebê. Eu busco asilo, meu senhor. Os vampiros me caçam. Meu filho. Ele é inocente. Sua voz falhou, lágrimas misturando-se à chuva. Ela não ousava revelar a paternidade. Isso poderia selar sua ruína. Thorn inclinou a cabeça, farejando o ar. Seu olfato aguçado captava o cheiro de medo, mas também algo mais. Um traço sutil de sangue antigo, vampírico. Seus lábios se curvaram em um rosnado silencioso. Os licantropos odiavam os sugadores de sangue há gerações, desde a Grande Guerra das Luas, quando Draven massacrara clãs inteiros por disputas territoriais. Mas Thorn via a fragilidade dela, a determinação nos olhos verdes que o desafiavam apesar do terror. Levante-se, ordenou ele, estendendo uma mão calejada. Ninguém caça nas minhas florestas sem permissão. Se os mortos-vivos te querem, terão que passar por mim. Sua voz carregava uma promessa de proteção, mas também uma curiosidade perigosa.
Ele a ergueu com facilidade, o toque de sua pele áspera, enviando um arrepio inesperado por sua espinha. Elias parou de chorar, como se sentisse a força primal do rei. Enquanto cavalgavam de volta à fortaleza, o vento uivava ao redor das torres de pedra cinzenta, adornadas com crânios de inimigos antigos. Prata-Lua era um bastião de fúria selvagem. Salões aquecidos por lareiras rugentes, tapeçarias tecidas com fios de luar retratando batalhas épicas, e o aroma de pinheiros e sangue fresco pairando no ar. Thorne a levou aos aposentos reais, uma suíte ampla com peles de lobo no chão e janelas que davam para vales eternamente enevoados. "Por que fugir dos vampiros?" perguntou ele, depositando-a em uma cadeira macia. Seus olhos percorreram seu rosto exausto, notando as olheiras profundas e os lábios rachados. "Eles não toleram fraqueza humana. O que você fez para merecer sua ira?" Elara hesitou, embalando Elias, enquanto uma serva Lycan trazia pão e leite quente. O calor do fogo lambia sua pele, aliviando o frio, mas não o peso em seu peito. "Eu era serva na corte de Draven. Uma noite. Ele me marcou. E agora isso?" Ela gesticulou para o bebê que mamava vorazmente. Revelar tudo seria arriscado. Thorne poderia vê-la como espiã, ou pior, uma ameaça à sua matilha. O rei Lycan se agachou à sua frente, o rosto marcado por cicatrizes de batalhas passadas, uma em particular, uma garra profunda na bochecha, lembrança de um confronto com o próprio Draven anos atrás. "Draven", ele repetiu, o nome saindo como um rosnado. "O Rei das Sombras. Se ele é o pai, então você carrega uma bomba em braços. Os híbridos são raros, amaldiçoados. Mas aqui, sob minha proteção, ninguém o tocará." Seus olhos se encontraram e por um instante Elara viu além da fera. Uma solidão ecoando a dela, um rei que perdera sua companheira para as presas vampíricas. "Obrigada", sussurrou ela, a voz trêmula. "Eu não tenho ninguém mais." Thorne se ergueu, o corpo tenso como uma corda esticada. "Descanse. Amanhã contaremos sua história à matilha. Mas saiba, Elara, eu sinto seu nome no vento, que proteger você pode significar guerra." Ele saiu, deixando-a com o crepitar do fogo e o peso de segredos não ditos. Lá fora, nas sombras das montanhas, olhos negros observavam. Draven, envolto em um manto de escuridão, farejava o rastro dela. "Minha rainha", murmurou para a noite, as presas latejando com fome e desejo. "Você fugiu, mas o sangue nos une. Eu virei por vocês." A tempestade rugia, prometendo sangue e redenção em um reino à beira do caos. A luz cinzenta da aurora filtrava-se pelas janelas estreitas da fortaleza de Prata-Lua, tingindo os aposentos de um tom prateado e frio, como o pelo de um lobo sob a neve. Elara acordou com o peso de Elias em seu peito, a respiração ritmada do bebê, um lembrete suave do caos que o cercava. Seu corpo doía da jornada, mas o sono, pela primeira vez em semanas, fora profundo, embalado pelo rugido distante das lareiras e pelo cheiro reconfortante de madeira queimada e ervas selvagens. Ela se sentou devagar, os músculos protestando, e olhou ao redor. As paredes de pedra esculpida com runas ancestrais, as peles grossas no chão absorvendo o frio das montanhas, e uma mesa ao lado com frutas frescas e um jarro de água clara. Alguém havia cuidado dela durante a noite. Uma gentileza inesperada em um reino de presas e garras. Elias se remexeu, abrindo os olhinhos verdes que tanto lembravam os dela, mas com um brilho sutil, quase predatório, herdado do pai. Elara o apertou contra si, o coração apertando com uma mistura de amor e terror. "Shh, meu amor", sussurrou, ninando-o enquanto lágrimas quentes escorriam por suas bochechas. Draven. O nome ecoava em sua mente como um veneno doce, evocando memórias de toques que a faziam arder e sussurros que prometiam eternidade. Ele a havia possuído em uma noite de negociações tensas, quando as cortes sombrias e os clãs Lycan se reuniram sob trégua frágil. Seu corpo, esguio e poderoso, pressionado contra o dela no jardim oculto do castelo de obsidiana, sob um céu cravejado de estrelas.
Você é o fogo que ilumina minhas sombras, ele murmurara, os lábios frios traçando sua clavícula antes de morder, selando um laço que ela não compreendia na época. Mas o desejo se transformara em prisão quando ele soube da gravidez. Meu herdeiro não será criado em fraqueza humana, rosnara ele, os olhos negros flamejando com posse. Ela fugira, traindo tudo, mas o sangue dele corria nas veias de Elias, um laço que nem as montanhas nebulosas poderiam romper. Um som de passos pesados atirou dos devaneios. A porta de carvalho rangeu, e Thorne entrou, sua presença preenchendo o quarto como uma tempestade iminente. Ele vestia uma túnica simples de linho cinza. As mangas arregaçadas revelando antebraços marcados por veias proeminentes e cicatrizes que contavam histórias de batalhas sangrentas. Seus cabelos negros, longos e desgrenhados, caíam sobre os ombros largos, e aqueles olhos âmbar pareciam perfurar sua alma. Ele carregava uma bandeja com pão quente e carne defumada, o aroma selvagem fazendo o estômago de Elara roncar. Você dormiu, disse ele, a voz rouca como o vento nas ravinas. Depositou a bandeja na mesa e se aproximou, agachando-se ao nível dela. Seu cheiro, terra molhada, pinheiro e algo primal, como o pulsar de uma matilha, invadiu seus sentidos, contrastando com o perfume gélido e metálico de Draven. Elias também, bom sinal. As crias precisam de força nessas terras. Elara baixou os olhos, corando sob o escrutínio dele. Obrigada, meu rei, Eutos. Não esperava tal bondade de um Lycan. As lendas dizem que vocês devoram intrusos. Thorne riu baixo, um som gutural que vibrou em seu peito. Lendas são contadas pelos covardes que temem a verdade. Nós protegemos os nossos, e você agora faz parte disso. Ele estendeu a mão hesitante, tocando o punho de Elias com um dedo calejado. O bebê agarrou-o instintivamente e Thorne congelou, os olhos suavizando por um instante. Ele é forte. Sinto o cheiro de algo antigo nele, não puramente humano. O coração de Elara disparou. Ela puxou Elias de volta, o pânico subindo como bile. Ele é só uma criança inocente. Por favor, não o machuque. Sua voz tremia, revelando o abismo de medo que a consumia. Revelar a verdade poderia significar a morte deles. Os Lycans viam os vampiros como pragas, e um híbrido seria visto como abominação. Thorne se ergueu, o corpo tenso, músculos flexionando sob a túnica. Ele a observou em silêncio, o ar entre eles carregado de tensão não dita. Eu não machuco os fracos, Elara, mas segredos corroem como veneno. Draven não é um homem comum. Ele é a escuridão que assombra nossas noites. Se ele te marcou, por que fugir? Vampiros não liberam o que consideram seu. Ela engoliu em seco, o fogo da lareira crepitando como um eco de sua angústia interna. Porque ele me via como posse, não como igual. Eu era serva, uma distração em sua corte de intrigas, aquela noite. Foi um erro de paixão, mas o amor, não. Ele quer Elias para fortalecer sua linhagem, para usá-lo em guerras antigas. As palavras saíam aos tropeços, carregadas de dor e raiva reprimida. Seus olhos se encheram de lágrimas, e ela odiou a vulnerabilidade, mas ali, sob o teto de Thorne, sentia um vislumbre de segurança, algo que Draven nunca lhe dera. O rei Lycan se aproximou mais, sentando-se na beira da cama com uma graça felina que desmentia sua força bruta. Seu joelho roçou o dela, enviando um arrepio inesperado por sua espinha. Calor contra o frio de suas memórias. Eu conheço Draven melhor do que gostaria, murmurou ele, a voz baixa e íntima. Há anos, em uma batalha nas planícies de sangue, ele matou minha companheira. Arrancou seu coração com as presas, rindo como um demônio. Desde então, jurei destruir tudo o que ele ama. Seus olhos âmbar escureceram, mas havia uma faísca de algo mais. Compaixão, talvez, ou o início de um desejo proibido. Proteger você é vingança, mas também honra. Você carrega uma ferida que eu reconheço. Elara ergueu o olhar, hipnotizada pela intensidade dele. Pela primeira vez sentiu-se vista, não como uma presa, mas como uma sobrevivente. E se ele vier? Ele não para por nada.
Thorne sorriu, um gesto feroz que revelava dentes afiados. Que venha. Minhas matilhas esperam por isso. Mas enquanto isso, descanse. Eu cuido de vocês. Ele se inclinou, os lábios roçando sua testa em um toque breve, protetor, que a fez estremecer. O calor de sua pele era como uma promessa de fogo selvagem, contrastando com o gelo possessivo de Draven. Por um momento, o mundo se resumiu àquele contato, ao pulsar de seu coração acelerado. Ele se afastou, mas o ar permaneceu carregado. Vista-se. Vou levá-la aos salões da matilha. Eles precisam ver que você é real, não uma sombra enviada pelo inimigo. Enquanto saía, Elara sentiu um vazio, misturado a uma faísca de esperança perigosa. Thorne a protegia, mas em seu coração, o laço com Draven ainda latejava, uma ferida aberta. Fora da fortaleza, nas ravinas ecoantes das montanhas nebulosas, o vento uivava como um presságio. Draven cavalgava à frente de sua guarda de sombras, os cavalos negros galopando sobre trilhas congeladas. Seu manto esvoaçava como asas de corvo, e o cheiro de Elara, misturado ao fedor Lycan, o enlouquecia. Ela é minha, sibilou ele para o ar gelado, as presas cortando o lábio inferior. E o menino também. Thorne pagará por tocá-la. A névoa se adensava, e com ela, o cheiro de sangue iminente pairava, prometendo uma colisão de reinos que Eldória não via há gerações. Os salões da matilha ecoavam com o burburinho de vozes graves e risadas roucas, como o eco de uma caçada bem-sucedida nas ravinas profundas das montanhas nebulosas. O ar estava impregnado de fumaça de lenha queimada, misturada ao aroma terroso de peles curtidas e carne assada sobre fogueiras crepitantes. As paredes de pedra bruta, entalhadas com símbolos de luas cheias e garras estilizadas, tremiam levemente com os passos pesados dos Lycans reunidos. Elara seguia Thorne pelo corredor amplo, o braço dele roçando o dela de forma protetora, enquanto Elias dormia tranquilo em um eslingue de tecido amarrado ao seu peito. Seu coração batia descompassado, o peso dos olhares curiosos já se fazendo sentir antes mesmo de entrarem no grande salão. Vestida com uma túnica simples de lã cinzenta, emprestada das reservas da fortaleza, Elara se sentia exposta, como uma intrusa em um mundo de feras. O tecido roçava sua pele ainda sensível da jornada, e o calor do salão a envolvia como um abraço indesejado, fazendo suas bochechas corarem. Thorne caminhava à frente, sua postura imponente, ombros largos, tensionados, a mandíbula marcada pela cicatriz que serpenteava como um rio seco, exalando autoridade. Ele havia insistido que ela o acompanhasse à reunião da matilha, para que todos vissem sua face e soubessem que ela estava sob sua proteção. Eles precisam confiar em você tanto quanto eu, dissera ele mais cedo, os olhos âmbar fixos nos dela, com uma intensidade que a deixava sem fôlego. Ao cruzarem o limiar do salão, o ruído diminuiu, como se o vento tivesse parado de soprar. Dezenas de pares de olhos se voltaram para eles, Lycans de pelagens variadas em forma humana, alguns com traços lupinos acentuados, orelhas pontudas, presas ligeiramente expostas em sorrisos cautelosos, mulheres com cabelos trançados em fios de prata, homens com tatuagens que contavam linhagens antigas. No centro, uma mesa longa de carvalho escuro, cravejada de canecos de hidromel e pratos de caça fresca. Thorne ergueu a mão, silenciando o murmúrio remanescente. Irmãos da matilha, anunciou ele, a voz ressoando como um trovão baixo. Esta é Elara, uma alma perdida nas nossas fronteiras. Ela busca asilo das sombras das cortes sombrias. Eu a declaro sob minha guarda. Qualquer que a toque sem minha bênção enfrentará as garras da lua. Um rugido de aprovação subiu, misturado a sussurros de dúvida. Uma Lycan alta, com olhos de um cinza tempestuoso e cabelos negros como a noite, inclinou a cabeça. Uma humana, meu rei. Com uma cria nos braços, o cheiro dela carrega o fedor dos sugadores de sangue. É armadilha? Elara enrijeceu, o pânico subindo como uma onda gelada. Elias se remexeu em seu colo, como se sentisse a tensão, e ela o apertou mais,
o corpinho quente ancorando-a à realidade. Thorn se posicionou à frente dela, seu corpo uma barreira de músculos e fúria contida. Lirael, sua língua é afiada como suas presas, mas mire melhor. Eu farejei o perigo nela, sim. O traço de Draven paira como veneno, mas ela fugiu dele, não veio amando. Sua cria é inocente, e eu juro pela lua eterna que protegerei os dois com meu último uivo. Os olhares se suavizaram, mas a dúvida persistia. Thorn guiou Elara até a mesa principal, sentando-a ao seu lado em um trono de madeira entalhada, adornado com peles de lobo-alfa. O hidromel foi servido em um caneco de chifre, e ela bebeu devagar, o líquido doce e forte aquecendo sua garganta, aliviando o nó de ansiedade. Ao redor, as conversas recomeçaram. Histórias de patrulhas nas florestas ancestrais. Alertas sobre sombras se movendo nas planícies ao sul. Thorn se inclinou para ela, o hálito quente roçando sua orelha. Eles testam, mas obedecem. Você é forte por estar aqui. Seus olhos se encontraram, e por um instante, o salão desapareceu. O toque de sua mão no joelho dela, breve e possessivo, enviou um arrepio pela espinha de Elara. Não de medo, mas de algo mais perigoso, um calor que se espalhava como fogo selvagem. Ele era tudo o que Draven não era. Vivo, pulsante, com um cheiro que evocava terra fértil e noites de caçada, não o frio metálico de criptas eternas. Eu não sou forte, sussurrou ela, a voz baixa, para que só ele ouvisse. Eu só sobrevivo. Para ele, indicou Elias, que agora brincava com um pingente de osso no sling. Thorn cobriu sua mão com a dele, os calos ásperos contrastando com a suavidade da pele dela. Sobrevivência é força, Elara. Eu vi o suficiente de dor para saber. Sua voz baixou, carregada de uma intimidade rouca. Perdi minha companheira para as presas de Draven. Ela era luz em minhas noites e ele a apagou como se fosse nada. Desde então jurei que ninguém sob meu teto sofreria o mesmo. Mas você desperta algo que eu pensava morto. O coração dela acelerou, o pulso ecoando em seus ouvidos. Seus dedos se entrelaçaram involuntariamente, e ela sentiu o pulsar primal dele, como o bater de tambores em uma floresta proibida. Memórias de Draven assaltaram-na, seus beijos frios, a posse que a sufocava. Mas aqui com Thorn era diferente. Um desejo nascido de proteção, de uma conexão que crescia como raízes profundas. E se eu trouxer a guerra para sua porta? Perguntou ela, os olhos verdes brilhando com lágrimas contidas. Draven não perdoa. Ele me caça como se eu fosse sua propriedade. Thorn se aproximou mais, o corpo dele emanando calor que a envolvia como um manto. Então que a guerra venha. Eu a enfrentarei por você. Seus lábios roçaram a têmpora dela, um toque leve que a fez ofegar, o corpo respondendo com uma traição doce. O salão ao redor parecia distante, o crepitar das fogueiras um fundo para o latejar de seu sangue. Por um momento, ela se permitiu imaginar. Braços fortes ao redor dela, não frios, mas quentes. Um rei que protegia, não possuía. Mas o momento se quebrou com um mensageiro irrompendo no salão, ofegante, o rosto pálido sob a luz das tochas. Meu rei. Patrulhas avistaram sombras nas ravinas orientais. Cavalos negros, capas esvoaçantes, o cheiro de morte. É Draven. Ele se aproxima. O salão explodiu em rosnados, garras se estendendo em mãos crispadas. Thorn se ergueu, a mão ainda na de Elara, apertando-a com urgência. Preparem as defesas. A matilha uiva esta noite. Seus olhos voltaram para ela, ferozes e ternos. Fique perto de mim, Elara. Ele não te levará. Enquanto o caos se instalava, Lycans correndo para armar arcos e lâminas, Elara sentiu o pavor se misturar ao desejo recém-nascido. Draven vinha, e com ele o confronto que poderia rasgar Eldória ao meio. Elias choramingou, e ela o acalmou, mas em seu peito. O laço com o passado latejava, enquanto o futuro com Thorn prometia chamas que poderiam consumi-la. A névoa lá fora se adensava, carregando o sussurro de presas e uivos, e o ar cheirava a sangue iminente. A névoa das montanhas nebulosas se enrolava como serpentes vivas ao redor da fortaleza de Prata-Lua.
engolindo as torres de pedra cinzenta e transformando o ar em um véu úmido e opressivo. O vento uivava pelas ravinas, carregando o eco distante de cascos batendo contra o gelo eterno, um ritmo que acelerava os corações de todos na matilha. Elara seguia Thorne pelos corredores labirínticos, o braço dele firme em torno de sua cintura, guiando-a para longe do salão agitado. Elias, agora acordado e inquieto no eslingue contra seu peito, choramingava baixinho, como se pressentisse a tempestade que se aproximava. Seu corpinho tremia, e Elara o ninava com mãos trêmulas, o pavor se misturando ao calor residual do toque de Thorne, um fogo que a queimava por dentro, contrastando com o frio que se instalava em seu estômago. "Para os aposentos altos", murmurou Thorne, a voz rouca e urgente, enquanto subiam uma escadaria em espiral esculpida na rocha viva. Seus músculos se tensionavam sob a túnica rasgada pelas garras de seus próprios companheiros em preparação para a batalha, e o cheiro dele, suor primal, terra molhada e fúria contida, invadia os sentidos dela como um elixir perigoso. "Lá em cima, você estará segura. As muralhas são reforçadas com runas ancestrais. Nem as sombras de Draven as atravessam facilmente." Elara assentiu, mas suas pernas fraquejavam, o peso da realidade a esmagando. O salão ficara para trás em um turbilhão de rosnados e ordens. Lirael organizando arqueiros nos baluartes, outros Lycans afiando lâminas curvas que brilhavam à luz das tochas. A notícia da aproximação de Draven havia acendido uma faísca de guerra antiga, e ela sabia que era o estopim. "Ele veio por mim", sussurrou ela, a voz embargada enquanto chegavam ao topo, onde uma porta de ferro reforçado se abria para uma suíte elevada, com janelas estreitas dando para o abismo enevoado. "Por nós. Eu sinto o laço dele, como uma corrente no sangue de Elias." Thorne fechou a porta com um estrondo, isolando-os do caos abaixo, e se virou para ela, os olhos âmbar flamejando como brasas em uma forja. Ele a puxou para si, as mãos grandes e calejadas emoldurando seu rosto, forçando-a a encará-lo. "Então quebre essa corrente, Elara. Você não é posse dele, não mais." Seu polegar traçou sua bochecha, limpando uma lágrima solitária, e o toque era elétrico, enviando ondas de calor por sua pele exausta. Pela primeira vez, ela viu a vulnerabilidade por trás da fera, as linhas de fadiga em sua testa, o tremor sutil em sua respiração. Ele era um rei solitário, marcado pela perda, e agora por ela arriscava tudo. Elara estremeceu, o corpo respondendo apesar do medo. Seus seios doíam de tensão, e o calor dele a atraía como uma maré irresistível. "Você não entende", disse ela, a voz baixa e trêmula, as mãos subindo para o peito dele, sentindo o pulsar selvagem de seu coração sob a pele. "Draven me marcou naquela noite. Seu veneno ainda corre em mim, em Elias. É um laço de sangue, eterno. Eu o desejo e o odeio ao mesmo tempo." As palavras saíam como confissão, carregadas de anos de solidão e noites insones, fugindo de uma corte onde era apenas uma serva esquecida, até que os olhos negros de Draven a notaram em um banquete de trégua. Ele a arrastara para os jardins sombrios, os lábios frios devorando os dela, as presas roçando sua jugular enquanto prometia: "Você será minha rainha nas sombras." O prazer fora avassalador, um êxtase que a deixou marcada, mas amanhã trouxera a posse cruel. A prisão de um rei que via humanos como troféus. Thorne rosnou baixo, um som gutural que vibrou entre eles, e a beijou, não com a frieza calculada de Draven, mas com uma fome primal, os lábios quentes e exigentes pressionando os dela. Elara ofegou contra sua boca, o gosto dele, salgado, selvagem como o ar das montanhas, invadindo-a, dissipando o fantasma do passado. Suas mãos se enredaram nos cabelos negros dele, puxando-o mais perto. Enquanto ele a erguia contra a parede de pedra fria, o corpo dela se moldando ao dele como se fossem feitos para isso. "Sinta isso", murmurou ele contra sua pele, os dentes roçando seu pescoço sem morder, apenas ameaçando com uma doçura feroz. "Eu sou vida, Elara, não morte."
Deixe-me mostrar o que é ser desejada de verdade. O beijo se aprofundou, línguas dançando em um ritmo urgente, e Elara se perdeu nele, o corpo arqueando contra o dele. Suas mãos exploraram as cicatrizes em suas costas, traçando as marcas de batalhas que o haviam moldado, o confronto com Draven, onde ele perdera sua companheira, uma ferida que sangrava em silêncio. Thorn! Gemeu ela, quando ele desceu os lábios para sua clavícula, o calor de sua respiração fazendo sua pele formigar. Elias, milagrosamente, adormeceu no sling, alheio ao furacão de emoções. Mas o desejo era uma distração perigosa. Lá fora, o uivo das patrulhas ecoava e o cheiro de sangue fresco começava a se misturar à névoa. Ele se afastou devagar, os olhos escuros de luxúria e determinação, as mãos ainda firmes em sua cintura. Não aqui, não agora, disse ele, a voz rouca de esforço. Mas saiba que eu te quero, inteira, livre. Quando isso acabar, eu te darei o que Draven nunca pôde, um lar, não uma jaula. Ele a depositou em uma cadeira perto da lareira, onde chamas dançavam, lançando sombras tremeluzentes nas paredes. Elias resmungou no sono, e Elara o ajustou, o coração dividido entre o fogo recém-aceso e o terror que se aproximava. Um estrondo distante sacudiu a fortaleza. O primeiro sinal de confronto nas muralhas inferiores. Thorn se endireitou, pegando uma espada curva de uma prateleira próxima, a lâmina gravada com runas que brilhavam como luar. Fique aqui. Eu volto por você. Seus lábios roçaram os dela uma última vez, um selo de promessa antes de ele sair correndo, o eco de seus passos se perdendo nos corredores. Sozinha, Elara se levantou aproximando-se da janela estreita. A névoa se partia em fiapos, revelando silhuetas esguias montadas em cavalos negros, capas esvoaçantes como asas de morcego. No centro, Draven, sua figura imponente destacada contra o céu cinzento, os olhos negros fixos na fortaleza, como se pudesse vê-la através da pedra. Elara, sua voz ecoou na mente dela. Um sussurro telepático pelo laço de sangue, frio e possessivo. Volte para mim. O menino é nosso. Torne a uma ilusão selvagem. Eu sou seu destino eterno. Ela tremeu, as mãos pressionando o vidro gelado, lágrimas escorrendo enquanto o conflito a rasgava. O desejo por Thorn queimava como uma chama viva. Mas o laço com Draven era uma âncora sombria, puxando-a para o abismo. Lá embaixo, uivos se misturavam a gritos de batalha. O clangor de metal contra metal preenchendo o ar. A guerra havia começado, e no centro dela, seu coração e o futuro de Elias pendia por um fio. A névoa se fechava novamente, carregando o cheiro de sangue e traição, enquanto Elara sussurrava uma prece para as montanhas, que a força de Thorn prevalecesse e que ela encontrasse coragem para escolher a luz sobre as sombras. O clangor das lâminas ecoava pelas muralhas da fortaleza de prata-lua como o rugido de uma matilha enfurecida, misturando-se ao uivo do vento que chicoteava a névoa densa das montanhas nebulosas. Elara pressionava as palmas contra o vidro gelado da janela estreita, o coração martelando em seu peito, enquanto observava a silhueta de Draven abaixo. Uma sombra imponente que comandava as trevas, como se o mundo fosse seu banquete eterno. Seus olhos negros, mesmo à distância, pareciam perfurá-la, e o sussurro telepático dele ainda latejava em sua mente. Volte para mim, Elara. O laço é mais forte que qualquer ilusão selvagem. O veneno doce de sua voz a fazia tremer, revivendo o toque frio de suas presas em sua pele, o prazer possessivo que a marcara naquela noite fatídica nos jardins das cortes sombrias. Mas ali, no calor residual da suíte elevada, o aroma de Thorn, terra úmida e fúria primal, ainda pairava, ancorando-a à realidade. Elias choramingou no sling, seu corpinho se contorcendo como se sentisse o puxão do pai distante. Elara se afastou da janela, ninando-o com mãos que tremiam de exaustão e dúvida. Shh, meu amor, estamos seguros aqui, murmurou ela, embora as palavras soassem vazias. A lareira crepitava, lançando sombras dançantes nas paredes de pedra entalhada com runas lupinas, mas o fogo não aquecia o frio que se instalava em sua alma.
Ela se sentou na cama de peles grossas, o tecido áspero roçando sua pele através da túnica fina, e embalou o bebê, tentando ignorar o caos que se desenrolava abaixo. Gritos de batalha, rosnados lycans misturados a silvos vampíricos, subiam pelas escadarias, e o cheiro metálico de sangue fresco começava a infiltrar-se pelas frestas da porta. Um estrondo súbito sacudiu a suíte, e a porta se escancarou com violência. Thorne irrompeu, o peito arfando, coberto de suor e salpicos de sangue escuro que manchavam sua túnica rasgada. Sua espada, ainda na bainha, gotejava um líquido viscoso, e seus olhos âmbar brilhavam com a adrenalina da luta. Cicatrizes frescas cruzavam seu antebraço, mas ele ignorava a dor, correndo para ela e envolvendo-a em um abraço feroz. Elara! Rosnou ele contra seu cabelo, o corpo dele uma muralha de calor e músculos tensos. Eles romperam a primeira linha. Draven lidera pessoalmente com uma dúzia de seus guardas das sombras, mas nós os empurramos de volta, por enquanto. Ela se agarrou a ele, inalando seu cheiro selvagem que dissipava o fantasma de Draven. O pavor se transformando em uma onda de alívio misturado a desejo urgente. Ele me chamou pelo laço. Sinto-o no sangue, Thorne, como se me puxasse para fora. Sua voz falhou, lágrimas quentes escorrendo enquanto Elias se acalmava contra o peito do rei Lycan. O toque de Thorne em suas costas era possessivo, mas gentil, suas mãos grandes traçando círculos reconfortantes que enviavam arrepios por sua espinha. Ele era o oposto de Draven, vivo, pulsante, com um calor que prometia cura em vez de domínio. Thorne a ergueu com facilidade, sentando-se na cama com ela no colo, como se o mundo em chamas lá fora não existisse. Seus lábios roçaram sua têmpora, quentes e urgentes. Então lute contra ele, Elara. O laço é veneno, mas eu sou o antídoto. Ele inclinou seu queixo para cima, os olhos fixos nos dela, com uma intensidade que a hipnotizava, e a beijou devagar, explorando sua boca com uma fome contida que a fez derreter. O beijo era fogo selvagem, línguas se entrelaçando em um ritmo primal, e ela gemeu baixinho, as mãos subindo para enredar-se em seus cabelos desgrenhados. Seu corpo respondia involuntariamente, arqueando-se contra o dele, sentindo a dureza de sua excitação pressionada contra sua coxa. Deixe-me apagar ele de você, sussurrou Thorne, descendo os lábios para seu pescoço, mordiscando a pele sensível sem presas, apenas com dentes afiados que prometiam prazer sem dor. Sinta o que é ser minha, livre, desejada por escolha. Elara ofegou, o calor se espalhando por seu ventre como uma chama devoradora. Suas unhas cravaram em suas costas, traçando as cicatrizes antigas, marcas da perda de sua companheira para Draven, e por um instante o mundo se resumiu àquele abraço. Elias dormia tranquilo entre eles, alheio ao furacão. Mas o desejo era uma distração perigosa. Outro estrondo ecoou, mais próximo, seguido de uivos de alerta. Thorne se afastou com relutância, os olhos escuros de luxúria e determinação. Eu tenho que voltar. Mas jure para mim, Elara. Resista a ele, pelo menino, por nós. Ela assentiu, o peito arfando, o corpo latejando com a promessa não cumprida. Eu juro. Vá, Thorne. Proteja sua matilha. Ele a beijou uma última vez, feroz e breve, antes de se erguer e correr para a porta, a silhueta imponente desaparecendo nos corredores enfumaçados. Sozinha novamente, Elara se levantou, o coração dividido entre o fogo que Thorne acendera e o puxão sombrio de Draven. A névoa lá fora se partia em rajadas, revelando flashes da batalha. Lycans em forma semilupina, garras estendidas, colidindo com vampiros esguios cujas capas esvoaçavam como asas noturnas. Sangue escorria pelas muralhas de pedra, tingindo a neve acumulada de um carmesim vivo. De repente, uma presença invadiu sua mente com mais força. Draven forçando o laço. Eu sinto seu desejo por ele, mas é ilusão. Venha até mim, Elara. Eu te perdoarei. O menino será nosso herdeiro nas sombras eternas. A voz dele era seda envenenada, evocando memórias de noites em que seu corpo a possuía com uma precisão letal. Os dedos frios traçando curvas que a faziam implorar.
Ela cambaleou, pressionando as têmporas, o suor frio escorrendo por sua nuca. Não, sussurrou para o vazio, agarrando o pingente de osso que Thorn lhe dera mais cedo. Um talismã Lycan de proteção. O metal aquecido em sua mão a ancorou, dissipando o sussurro. Mas o conflito a rasgava. Draven era o pai de Elias, o laço de sangue uma maldição inescapável, mas Thorn oferecia redenção, um amor nascido de dor compartilhada. Lá embaixo, um grito ecoou, o de Lirael ferida, mas lutando, e Elara soube que não podia ficar parada. Com o coração na garganta, ela pegou uma adaga curta de uma prateleira próxima, a lâmina fria em sua palma trêmula, e desceu as escadarias em espiral, guiada pelo som da batalha. A fortaleza pulsava com vida e morte, Lycans feridos se arrastando para as lareiras, servos carregando água e ervas. Ao chegar ao pátio interno, o caos a envolveu. O ar cheirava a ferro e fúria, e Thorn, no centro, enfrentava 3 vampiros com golpes precisos de sua espada. Seu corpo se movia como uma dança mortal, músculos flexionando sob a luz trêmula das tochas. Mas então, Draven surgiu das sombras, rompendo a linha de defesa com uma graça sobrenatural. Seus cabelos negros esvoaçavam, e os olhos fixaram-se em Thorn com ódio ancestral. "O lobo ladrão", sibilou ele, a voz ecoando como vento em criptas. "Ela é minha por direito de sangue." Ele avançou, presas reluzindo, e Thorn rosnou em resposta, bloqueando o golpe com sua lâmina. Elara gritou, correndo para o centro do pátio, sua adaga erguida. "Draven, pare. Elias é inocente, não traga mais morte." Seu chamado parou os dois por um instante, os olhares se voltando para ela. Draven sorriu, letal e sedutor. "Minha rainha, você veio." Mas Thorn se posicionou à frente dela, protetor, o sangue escorrendo de um corte em sua bochecha. A batalha recomeçou, mais feroz, e Elara se viu no epicentro, o laço com Draven latejando enquanto o desejo por Thorn queimava. A névoa se fechava, carregando o cheiro de um confronto que decidiria não só reinos, mas corações partidos. Elias, deixado com uma serva nos aposentos, era o prêmio, e ela, a chave para a redenção ou a ruína. O pátio interno da fortaleza de Prata-Lua se transformara em um vórtice de caos e sangue, onde a névoa das montanhas nebulosas se misturava ao vapor quente de corpos em fúria. O ar estava saturado com o fedor metálico de feridas abertas, uivos Lycans ecoando contra as muralhas de pedra cinzenta, como um coro ancestral de vingança. Elara apertava a adaga em sua mão trêmula, o coração disparado enquanto via Thorn e Draven colidirem no centro do tumulto. Thorn, com sua espada curva erguida em um arco selvagem, rosnava como uma besta encarnada, os músculos de seus braços flexionando sob a túnica ensanguentada. Draven, esguio e letal, movia-se como uma sombra viva, suas presas reluzindo à luz trêmula das tochas enquanto desviava de um golpe que rachou o chão gelado. "Você ousa tocar no que é meu?" sibilou Draven, os olhos negros flamejando com uma possessão que cortava o ar como lâminas. Ele avançou, as unhas alongadas rasgando o ar, mas Thorn bloqueou o ataque com um rugido gutural, o impacto ecoando como trovão. Gotas de sangue vampírico, negro e viscoso, salpicaram o rosto de Thorn, mas ele não recuou, seus olhos âmbar fixos no inimigo com um ódio forjado em anos de perda. "Ela nunca foi sua, sugador de almas. Você a quebrou como quebrou tudo o que tocou." Elara avançou, ignorando o pavor que a paralisava, o sling vazio contra seu peito, um lembrete agonizante de Elias, seguro nos aposentos altos com uma serva leal. "Draven, pare!" gritou ela, a voz rasgando o barulho da batalha ao redor. Lycans derrubando guardas vampíricos com garras estendidas. Corpos caindo na neve tingida de carmesim. Draven se virou para ela, um sorriso predatório curvando seus lábios pálidos, e por um instante o laço de sangue pulsou com força, inundando sua mente com memórias de toques frios e promessas sussurradas na escuridão das cortes sombrias. "Elara, minha rainha, veja o que esse lobo selvagem nos rouba. Volte para mim. Sinta o laço. Ele queima por nós." O puxão era real.
uma dor lancinante em suas veias, como se o veneno dele ainda corresse quente sob sua pele. Ela cambaleou, a adaga quase caindo, mas Thorne se moveu como um raio, posicionando-se entre eles, o corpo uma barreira de calor primal. "Não ouça suas mentiras", rosnou ele, virando-se brevemente para ela, o suor escorrendo por sua cicatriz na bochecha, misturando-se ao sangue. Seus olhos encontraram os dela, cheios de uma urgência feroz e algo mais profundo. Um amor nascido da dor compartilhada que a ancorava como raízes em terra fértil. "Você é mais forte que isso, Elara. Escolha a vida, não as sombras." Draven riu, um som gélido que cortou o vento uivante, e atacou novamente, suas garras mirando o flanco de Thorne. O rei Lycan girou, a lâmina encontrando carne morta, rasgando o manto de Draven e expondo a pele pálida marcada por veias escuras. Mas o vampiro era rápido, contra-atacando com um golpe que abriu um talho profundo no ombro de Thorne. O Lycan grunhiu de dor, o sangue quente jorrando, mas não caiu. Em vez disso, ele revidou com um soco que lançou Draven contra uma pilha de caixotes congelados, o impacto ecoando como ossos se partindo. Elara correu para Thorne, deixando a adaga cair, as mãos pressionando o ferimento para estancar o fluxo. O calor de seu sangue contrastava com o frio que Draven sempre evocara, e lágrimas quentes escorreram por seu rosto enquanto ela o olhava. "Não morra por mim", sussurrou, a voz embargada de pavor e desejo. Eu sinto você aqui." Sua mão livre tocou o peito dele, sentindo o pulsar selvagem de seu coração, vivo e indomável. Thorne cobriu sua mão com a dele, os dedos entrelaçando-se em um aperto desesperado, e por um segundo o mundo parou. O toque dele era fogo, dissipando o veneno do laço como névoa ao sol. "Eu vivo por você agora", murmurou ele, a voz rouca de esforço, inclinando-se para roçar os lábios nos dela em um beijo breve e urgente, salgado de suor e sangue. O gosto era de terra e paixão, um antídoto que quebrou algo dentro dela. O laço com Draven estalou, enfraquecendo como uma corrente enferrujada, e Elara ofegou, sentindo o peso se dissipar. "Eu escolho você, Thorne. Nós. Livre." Draven se ergueu das sombras, os olhos arregalados de fúria ao sentir a ruptura. "Traição!" cuspiu ele, avançando com velocidade sobrenatural, as presas estendidas para o pescoço de Elara. Mas Thorne foi mais rápido, empurrando-a para trás e interceptando o ataque com um rugido que sacudiu as muralhas. Seus corpos colidiram em um emaranhado de garras e presas, rolando pela neve lamacenta. Thorne montou em Draven, as mãos ao redor de sua garganta pálida, apertando com força primal. "Pela minha companheira que você matou, pela dor que causou. Acabe aqui." O vampiro debateu-se, as unhas cravando nas costas de Thorne, mas o rei Lycan era implacável, seus dentes afiados rasgando o ombro de Draven em uma mordida feroz. Sangue negro jorrou e Draven urrou, o corpo convulsionando enquanto o veneno Lycan, uma maldição ancestral, se espalhava por suas veias. Seus olhos negros se fixaram em Elara uma última vez, cheios de uma mistura de ódio e perda. "Você me escolheu errado", sibilou ele, antes de seu corpo se contorcer em agonia, as sombras ao seu redor se dissolvendo como fumaça. Com um último estertor, Draven se imobilizou, os olhos vazios refletindo a lua que emergia da névoa. A batalha ao redor cessou, os Lycans vitoriosos uivando em triunfo, enquanto os vampiros remanescentes fugiam para as ravinas escuras, abandonando seu rei caído. Thorne se ergueu devagar, ofegante, o corpo marcado por feridas que sangravam profusamente, mas vivo. Ele cambaleou até Elara e ela o amparou, os braços ao redor de sua cintura enquanto o beijava. Um beijo profundo e liberador, cheio de lágrimas e alívio. "Acabou", sussurrou ela contra seus lábios, o corpo se moldando ao dele, sentindo cada curva de sua força exausta. O calor dele a envolvia, prometendo noites de paixão sem correntes, toques que curavam em vez de ferir. A matilha se aproximou, Lirael mancando com um braço enfaixado, mas os olhos cinzentos brilhando de respeito.
O rei das sombras caiu. Eudória é nossa. Thorne assentiu, mas seus olhos não deixaram Elara, puxando-a para si com uma possessão gentil. E você é nossa agora, minha rainha, mãe de Elias, companheira. Ele a ergueu nos braços, ignorando a dor, e a levou de volta aos aposentos altos, onde Elias esperava, choramingando por sua mãe. Na suíte aquecida pelo fogo crepitante, Thorne depositou-a na cama de peles, limpando suas feridas com mãos trêmulas, enquanto servos traziam ervas e faixas. Elara o ajudou, os dedos traçando as cicatrizes novas e antigas, cada toque uma confissão silenciosa de desejo. Quando a matilha se retirou, deixando-os sozinhos, ele a puxou para o colo, os lábios encontrando os dela em um beijo lento e sensual, as mãos explorando sua pele sob a túnica rasgada. Eu te ensinarei o que é ser desejada de verdade, murmurou ele, a voz rouca de fome, enquanto ela se arqueava contra ele, o corpo respondendo com um fogo que apagava as sombras do passado. Elias adormeceu entre eles, uma ponte para o futuro, enquanto a névoa lá fora se dissipava, revelando um céu estrelado sobre as montanhas. Eudória renascia, e neles um laço novo, de sangue, paixão e redenção, florescia como a lua cheia, eterna e selvagem.